Deve ser carro de chuva, esse carro. Deve ser curto, é, mas será andar, né? Carro todo, deixa eu ver que já lá se carro. Qual que já lá está? Deixa eu ver se carro. Ah, lá na carro. Captain Nelson. What chance is that? Karanti. What chance is that? Yeah, almost. Karanti, almost.